Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando. Este é o Minuto Bom Dia. Hoje, 5 de janeiro de 2021, terça-feira. Já faço convite para você de casa para participar aqui do nosso programa, deixando seu recado. Diga para a gente da cidade de onde você está nos vendo. Também marque seus amigos e compartilhe o Minuto Bom Dia. Começamos o programa de hoje indo ao site do Jornal Bom Dia, porque ontem acabou acontecendo um fato muito triste aí, que repercutiu bastante nas redes sociais, a questão do cachorro que foi maltratado aqui no município. A gente espera justiça em casos como esse. Barra do Rio Azul anuncia mais 1 quilômetro de asfalto em direção à RS-420, investimento de mais de R$500 mil, e Polis e Flávio recebem deputado Paparico Bach. Outras informações você pode estar conferindo no site do Jornal Bom Dia. Basta acessar www.jornalbomdia.com.br. Vamos agora saber quais são os destaques do Jornal Impresso Digital do Bom Dia, edição desta terça-feira, que traz na capa ontem, que foi o primeiro dia útil aí da gestão do Polis e do Flávio aqui no município. Então, os novos secretários estão ansiosos e querem trabalhar. A coluna do Rodrigo Finardi traz destaque para a eleição da Câmara de Vereadores, que sempre reserva capítulos únicos. Na página 3, em cerimônia restrita, o Polis e o Flávio assumem aqui no município. Página 4, colunistas de opinião. E na 5, e você confere também na 6, na parte de política, os municípios aqui da nossa região, as posses, né, dos prefeitos eleitos e também reeleitos. Você confere também aí, na página 11 de geral, Sicoob Transcred distribui mais de 2 milhões em conta corrente aos associados. Na página 12, classificados do Bom Dia, tem um caderno de variedades. E na página 15, em relação à Covid-19, semana inicia com 20 pessoas hospitalizadas, mas a boa notícia é que 2 altas médicas acontecem aqui no município. Na página 16, a contracapa do Bom Dia está falando dos incêndios que destroem as casas e família fica desabrigada. Outras informações você também pode estar conferindo no site do Jornal Bom Dia, basta acessar www.jornalbomdia.com.br. E a notícia dessas pessoas que estão desabrigadas, você, se quer ajudar, pode então estar entrando em contato com a Força Voluntária e fazendo aí a sua doação, que é sempre muito importante. Imagens de Erechim neste momento, céu bastante nublado aqui na capital da Amizade, agora 10 horas e 33 minutos, e a gente vai conferir como é que fica o clima aqui para a nossa região com a Tayane do Carmo, né? Tayane, bom dia, como é que vai ficar o tempo aí para o dia de hoje? Bom dia, Natan, bom dia a todos que nos acompanham. Para esta terça-feira, Natan, a previsão é de sol, mas com possíveis pancadas de chuva e também trovoadas. Aqui para Erechim pode chover cerca de 13 milímetros e esse sol aparece, mas não em tanta intensidade. E já para amanhã, na quarta-feira, sim, a previsão é de muita chuva e o tempo bem fechado. Então vamos ver como ficam aqui as temperaturas. Nesta terça-feira, a mínima será de 16, a máxima de 26 graus e a chuva cerca de 13 milímetros, umidade relativa do ar 66%. Já para amanhã, então, tempo fechado e chuvoso, com possíveis trovoadas, mínima de 17 graus e máxima de 25. E pode chover cerca de 31 milímetros. Mesmo assim, as temperaturas elas ficam bem elevadas nesta quarta-feira, como nós conseguimos observar aqui. Máximas de 26, 25 graus, quase perto dos 30 graus. Mas, devido a esse ar abafado que nós estamos sentindo, pode ser que venha chuva. Surpreendente para o fim de semana, né? As temperaturas lá em cima, 35 graus. Isso, o sol volta mesmo a aparecer, Natan, na sexta-feira. Então, quarta e quinta-feira, com possibilidade de chuva. Sexta-feira pode ser que apareça o sol, mas ao longo da semana nós vamos atualizando. Tá certo, Tayane. Ao meio-dia você vai estar de um jeito um pouco diferente, né? Fica a novidade aí para o pessoal conferir a partir do meio-dia. Mas você retorna amanhã, então, no Minuto Bom Dia. Muito obrigado e até mais. Muito obrigada e até mais. Imagens de Erechim, então, neste momento, céu realmente bastante nublado. A gente espera que essa chuva venha aqui para a nossa região. Vamos mandar um recado para quem está nos acompanhando, a Odete aqui de Erechim, muito obrigado pela sua companhia. De Piratuba, a Cláudia nos acompanhando, a Helena Oma, também de Maximiliano de Almeida, o Sadi, o Moacir César Breitenbach aqui de Erechim, muito obrigado.
Beth Dalariva também está nos acompanhando, de Itatiba do Sul, a Ivânia e a Irinês. Manda bom dia também, muito obrigado a todos vocês. Eu lembro para você que está nos acompanhando, o Jornal Impresso do Bom Dia Edição desta terça-feira já está nas bancas, vai lá e adquira o seu. Se você ainda não é assinante aqui do Bom Dia, é bem fácil, basta ligar o telefone 3528-3500, saber como você de casa pode ficar melhor informado aqui com a gente. Logo mais ao meio-dia, o Leandro Zanotto vai estar apresentando o Bom Dia Notícias com mais informações do Alto Uruguai. Eu retorno amanhã a partir das 10h30 da manhã com o Minuto Bom Dia. Um ótimo dia para você, até mais, tchau, tchau.